Não se recordava muito bem de ter feito estes telefonemas, mas que se o tinha feito era porque estava, digamos assim, muito pressionado. Eu peço desculpa. Lá, dúvida, não sei fazer o que era. Posso? Está cagado. Aí, tira. Não, espera. Entra. Avança. Pequeno incidente que acontece nos diretos. Eu penso que nesta altura já há a possibilidade de voltarmos ao contacto com o Luís Garriapa. Direto cagado.